Tá aqui, galera. É difícil. Então, galerinha, vamos voltar agora, né? Olha que gostoso que eu passei com o caminhão. Agora vamos... Depois eu vou colocar esse vídeo com o outro, ó. É o que a gente passa às vezes aí, ó. Não deu pra filmar ali a cena que eu tava limpando o caminhão, né? Mas ó, o cliente é aqui, ó. No meio do mato aqui. Isso aqui é França, tá, galera? Isso é França. Muita gente fala que França é só Torre Eiffel. Não é não, aí, ó. Aqui também tem roça.
Como fala no Brasil e aldeia em Portugal. Olha você ver que legal. Essa estradinha aqui, top demais. Você tá doido? Você andar aqui com caminhão. Ainda bem que agora é só descida, né? Porque eu passei isso tudo aqui pra descarregar terror, que é terra, né? Mas é tranquilo, mano. A gente tá habituado, né? Passa uns apertos aí, mas é bom que a gente vai ficando mais atento, mais experiente, né? E a gente tá sempre aprendendo todos os dias, né, galera? O importante é isso, tá sempre aprendendo. Ó, tem que ter cuidado aqui, ó. Já levantei a suspensão do reboque, né, da carreta. Por quê? Porque senão, ó, essa descidinha aqui corre o risco de encostar no chão atrás, ó. Entendeu? Ó, passei bem belezinha. Vou tentar filmar pra vocês ali, ó. Quando eu passar de novo em algum lugar. Aqui é até tranquilo, galera. Um lugar assim é bom pra morar, tá? Não é mal não. Sossegado, entendeu? Tem muita cautela aqui, ó. Tem um poste ali do lado. Se inscreva no canal aí, galera. Tinha um tempão que eu não fazia vídeo. Enfim, agora o gás ali tem a mulher que vai facilitar pra mim, porque nem tem como, né? Ela passar aqui comigo, né? Mas bora que bora. Pelo menos teve consciência e é isso aí. Merci beaucoup, madame. Ó, vou tentar mostrar pra vocês por que eu levantei a suspensão da galera, né? Eu não sei se no Brasil já tem esse sistema, mas por causa disso aí, galera. Tá vendo? Tá descida aqui, a tendência é o quê? A tendência é o para-choque lá atrás encostar no chão, né? Então, para não encostar no chão, você levanta a suspensão da galera, da carreta, né? Ou do, enfim, semi-reboque. É isso aí, ó. Vai descendo devagarinho, ó. Sem pressa. Muita calma nessa hora. Não pode ficar nervoso, entendeu? Eu passei naquela curva ali que vocês vão ver, que provavelmente vou passar lá de novo. Eu tive que fui obrigado a pisar um pouco ali na relva, né, no mato ali, na grama ali, porque não teve jeito, ó. Lá na frente ali, ó, à esquerda. Porque tem até desconto do poste, ó. Agora eu vou ter que fazer a mesma coisa, só que aí eu vou ter que abrir, ó. Muita calma, devagarinho. Só que aqui dá pra abrir bastante, ó. Vamos jogar pra cá. Bem nas calmas, devagarinho. Tem muita calma, galera, muita calma. O pessoal ali olhando. E a gente aqui de boa, né? Só deve ficar assim, nossa, que maluco. Maluco mesmo. Sou motorista e sou maluco. Tô tentando ver se acha um ângulo aqui pra vocês verem como é que é o batidão. Isso aí é a França, galera. O vídeo vai ficar um pouquinho longo, mas é isso aí. Después de 80 metros, gire a la derecha, luego gire a la izquierda. Mas o pior trecho é aqui, galera. Depois eu vou continuar. Na hora que chegar ali num outro caminho ali, eu vou continuar filmando pra vocês verem por que eu levantei a suspensão do reboque, beleza? Tamo junto. Galerinha, o pedaço que eu tava falando é esse aqui, ó, entendeu? O pior já passou, né? Mas aí, ó, aqui se você não levantar a suspensão do reboque, você corre o risco, né, de... Na hora que ele vai subir, a tendência é ele baixar. Então ele vai encostar no alcatrão, né, no asfalto, né? Então para evitar isso, ó, eu vou até mostrar pra vocês aqui rapidinho, antes de eu terminar de descer, ó. Olha lá, não sei se tá dando pra vocês verem. Ó, tá vendo? Eu levantei bastante, quer dizer, levantei mais ou menos, tá vendo? Olha lá, a suspensão da carreta, para evitar de na hora que descer aqui, entendeu? Em outro lugar que eu passei antes aqui, para não correr o risco de encostar no chão, né? Experiência, né, mano? Eu já passei uns aí e hoje, graças a Deus, estou sempre aprendendo, né? E aqui tá de boa, de calma, ó, nas calminhas. Um retardo puxado, galera, ó. O retardo tá puxado aqui, ó. Tá vendo? Retardo aqui. E é isso aí, ó. Mais uma vez, o retarda, entendeu? Pra auxiliar no freio. Porque descida assim não é bom você usar muito freio não, galera.
Senão corre o risco de... Después de 100 metros, gire a la izquierda. O freio não pegar, né, galera? O freio não pegar, né? Agora eu vou mostrar pra vocês. Eu vou estabilizar Gire a la izquierda. Eu vou estabilizar a suspensão da galera, né? Vou parar aqui primeiro aqui. Entendeu? Graças a Deus o entregue foi feito. É isso aí, galera. Vem comigo. Vou mostrar pra vocês. Então reparem. Também eu vou estabilizar o trator também, ó. E agora eu vou estabilizar. Eu tô estabilizando por causa das patolas também, né? Com o risco de as patolas encostar no chão. Então eu prefiro levantar um pouco por precaução. Não levantar muito também não. E agora aqui, tá vendo a altura? Como é que tá a altura, ó? A altura do chão. Agora vem aqui e estabiliza, ó. Estabiliza. E é isso aí, galera. Agora vamos partir pro próximo cliente. Se inscreva no meu canal e tamo junto, galera. É isso aí. Mais uma descarga. Feito graças a Deus. Bora desligar aqui, né? Que já estabilizou. E bora. Partiu Goiás. Não, partiu Minas.